Como tratar o bruxismo? Foi evidenciado ao longo de muito tempo a utilização de placas miorrelaxantes para o tratamento do bruxismo. Mas é sabido que a placa miorrelaxante, ela não cura essa situação. Trata-se de um paliativo muito interessante que vai estar preservando as estruturas dentais, evitando assim que os dentes naturais eles se desgastem. Mas, atualmente, já após vários estudos, preconizou-se a utilização do protocolo RFA, que é um protocolo no qual o paciente utiliza um aparelho bucal específico, que é elaborado, confeccionado especialmente para ele, individualizado. Ele é acompanhado por mim, pela profissional habilitada, num período de 6 meses, e dentro desse período, ele é incentivado alguns exercícios de fisioterapia que estarão modulando, incentivando a reorganização muscular, esquelética e dental desse paciente. De forma que, depois dessa reorganização, dessa reestruturação desses componentes, acontece que as articulações elas serão reposicionadas para a posição ideal. E com isso a gente vai ter a alternativa, a possibilidade de curar o bruxismo do paciente.